Grande Felipe Bueno. E aí, Samuel? Tudo bem contigo? Tudo. 100%? 100%. Deixa eu dar uma boa tarde para todos que estão nos acompanhando. Sexta-feira, véspera de clássico Grenal. Grenal 4-4-3. Aliás, temos uma parcial para mostrar? Tô curioso. Saber quem ganha o Grenal? Perguntamos pro nosso telespectador no começo do programa, quem ganha o Grenal? Grêmio na frente, 56-44? Pois é. Vamos lá, parelho, né? Parelho. Empate técnico ainda ou não? Ou já não? Não, não, já não. É não? Empate técnico, né? O que é um empate técnico aqui? Não, empate técnico ali é a margem de erro. Vamos estabelecer agora a margem de erro quanto é? Uns 3 pontos para mais ou para menos? 2, diz a Jéssica. 2 pontos percentuais, não, 3 pontos percentuais para mais e para menos. 3? Então teria que ser... Nas pesquisas eleitorais ali. 53-47, é isso? 53-47, é isso. Aí seria... Ah, mas tá parecendo. Bom, enfim, o Grêmio tá ganhando. E o clássico é na casa do Internacional. É. Para mim é um pouco surpreendente aqui esse resultado. Achou que daria eu acho que é mais... Ó, eu vou fazer em mímica o que eu acho que significa esse resultado. Que significa? É mais... E do menos, que? Mais coração e menos cabeça? Acho que é mais coração e menos razão. Tá valendo, pode responder. Claro que tá valendo. É óbvio que tá valendo. Participa com a gente lá, atenção, os colorados, ó, vamos lá. Quem é que vai se prestar e ir lá e votar e vai dizer se eu vou perder? Não. Não, se o cara se abalar a votar, o cara vai votar no time não, dele. Sabe que tem muito, eu penso eu que tem alguns quantos gremistas que não estão muito satisfeitos com o time. Concordo, mas o que está votando é o que está satisfeito. O cara não vai votar que o Inter vai ganhar. Ele até pode achar que o Inter vai ganhar. Nem vou me meter, então. Hoje eu não vou participar dessa pesquisa. Tá bem. Entendeu? É, pode ser. Eu acho que é isso aí. Mas, enfim, tem tempo ainda, né? Até a finaleira do programa. Tá. Lá a gente revela. Vou começar sobre o Inter, tá? Que informou na manhã de hoje, tá? Que o técnico Roger Machado, ele conseguiu... Ele vai ter uma nova alternativa para o Grenal, que é o Ricardo Matias. Por que, Samuel? Porque o centroavante estava suspenso e vai pagar multa. Ele estava suspenso 4 jogos de punição por se envolver em uma briga com jogadores da Ponte Preta ou foi do Ceará, hein? Acho que foi do Ceará. No encerramento de uma partida pelo Campeonato Brasileiro Sub-20. Como terminou o Sub-20, ele teria que cumprir no Brasileirão. Mas agora, com essa intervenção do Departamento Jurídico Colorado, né, o Inter conseguiu reverter isso em multa, R$45 mil para o STJD. Ricardo Matias tem 18 anos de idade, ele fica como alternativa no banco de reservas. Ele não vai começar, Samuel, tá? Porque depois eu posso te dizer aqui a lista, né, de prioridades. O que são as dúvidas, tá, do Internacional? E daqui a pouco a gente mostra no campinho. O Borré, por exemplo, se jogar, o Ricardo Matias já cai um posto na hierarquia. Se o Borré não jogar, joga o Valência. Ele sobe um. Eu acho que hoje o Ricardo Matias, inclusive, já deixou o Alário para trás e passa a ser a terceira alternativa. Então, digamos que o Borré não jogue. Tá, foi contra o Ceará, viu? Só pra... É contra o Ceará, né? Digamos que o Borré não jogue, tá? Se o Borré não jogar, o Valência é titular. O Ricardo Matias é a primeira opção. Olha como, como é uma boa notícia que o Roger tem para esse confronto. Sem contar que é guri, né, Samuel? A gente sabe o que significa para um jovem aí estar presente nesse tipo de situação. Tá? Inter que treina também nessa sexta pela última vez antes do Grenal. O jogo já é amanhã. Concentração, aquela coisa toda. Grêmio, o técnico Renato Portaluppi esboçou e definiu o time que vai atuar no Grenal. E aí? Ele não falou, né? Ele mantém o mistério em 3 posições. Na verdade, são 4, tá? Na zaga, quem vai jogar ao lado do Kahneman? Na lateral esquerda, quem vai substituir Reinaldo? No meio campo, quem é que joga? Dodi ou PP? E no ataque, quem é que joga? Se é o Soteldo ou se é o Aravena? São esses quatro mistérios que faz o Renato, tá? Ele já tomou a decisão, já fez a escolha dele. O que ele não quer é divulgar para o adversário. O que ele quer é manter um mistério justamente para atrapalhar um cara que conhece ele muito bem, que é o técnico Roger Machado, né? Então, por isso, ele faz mistério e acho que nessa hora o Roger também faz, né? Claro, do jogo, né? Além do Borré, tem outras duas posições ali que ele não... Não tem por que entregar a rapadura agora, não, né? Não tem, não tem, que não revela quem... Se os caras que estavam machucados vão jogar ou se não vão. E acho que tudo isso faz parte do jogo, tá? Amanhã, Grenal 4-4-3, estádio Beira-Rio. Aliás, Samuel, pensando nisso, tá? O que nós fizemos? Nós preparamos telas, artes, para mostrar aqui para o nosso telespectador algumas situações. A primeira delas, e o nosso telespectador tem certeza que gosta muito, escalações.
sempre levando em consideração e deixando muito claro que não é uma informação oficial. É a possibilidade maior de que aconteça, baseado aí nos últimos acontecimentos. Pode colocar na tela aqui, por favor, enquanto eu vou falando com o Samuel. Primeiro o Inter, tá? Que é o mandante. Olha aqui, Samuel. Olha que bacana. Rocher, Bruno Gomes, Rogel, Vitão e Bernabé. Alan Patrick, Bruno Henrique, Fernando, Gabriel Carvalho, Wesley e Borré. Mas, Felipe, o Fernando não joga aqui, ele joga aqui. Tudo bem, gente. É uma... Ah, mas o Gabriel Carvalho... É a formação do Internacional. O que que pode mudar nesse time? Presta comigo atenção, e você que está em casa. O 18, ele pode não estar em campo. O 5, ele pode não estar em campo. E o 19, ele pode não estar em campo. Se esse aqui não jogar, joga o Cleiton Sampaio. Tá. Se esse aqui não jogar, joga o Rômulo. E se esse aqui não jogar, joga o Valência. Eu acho que jogam todos. Achou. Que todos vão estar à disposição do Roger. E todos à disposição, todos são titulares, todos vão jogar. Olhando esse time, Inter vai pro ataque, vai ficar mais resguardado? O Inter vai ter a bola. Vai ter a bola. O Inter vai ter a bola. O Inter vai propor o jogo. O Inter vai ter a bola. Principalmente por esse cara aqui, né? Que tecnicamente, de todos que vão estar em campo, ele é o mais diferenciado, né? O Inter vai ter a bola. Esse cara tem a bola, esse cara tem a bola, esse cara tem a bola, esse aqui tem a bola e a velocidade, esse aqui é mais explosão, velocidade. O Inter vai ficar com a bola, Samuel. Por ser o mandante, por estar num momento melhor. A torcida toda na volta. É, o Inter vai propor. O Inter vai propor. O Grêmio vai esperar um pouquinho mais. É? Uhum. Isso é certo. Isso é certo. Pode mudar, por favor, temos e colocar do Grêmio? Claro. Então vamos lá, mostra do Grêmio. E aí a do Grêmio é cheia de asterisco, né? Por quê? Por quê? Aqui joga Marquezinho, João Pedro, Jemerson, Kahneman e Mike. Dodi, Cristaldo, Vila Sante, Edenilson, Aravena, Bright White. O que pode mudar nesse time? Aqui pode aparecer o Rodrigo Eli. Acho difícil, mas pode. Eu acho que vai ser isso aqui mesmo. Aqui pode aparecer o Fábio, que é lateral direito de origem, mas que durante boa parte da carreira jogou como lateral esquerdo. Aqui pode aparecer o Pepe. Acredito mais no Dodi, por isso nós já colocamos. E aqui pode aparecer o Soteldo. Até pouco tempo, titular indiscutível, absoluto. Não meu, não teu, não do torcedor do Grêmio, do técnico Renato Portaluppi. Gozava de um grande prestígio com o Renato. Esse cara entrou muito bem, Samuel, principalmente dando uma cobertura para o Reinaldo, que é o titular e está fora. E não foi bem só ajudando. Ele começou a se destacar fazendo gols também. Ele fez contra o Fortaleza, ele fez contra o Atlético Mineiro. E aqui é um capítulo à parte, né? O Edenilson, 20 e tantos clássicos, todos, um pelo Grêmio, todos os outros pelo Internacional. Já fez gols decisivos, já garantiu vitórias para o Internacional e vai enfrentar o Inter no Beira-Rio pela primeira vez como jogador do Grêmio. Essas histórias, eu particularmente, acho muito legal, cara. O Roger comandar contra o Grêmio, o Edenilson jogar... Eu acho histórias de vida, histórias da bola, Samuel. Eu acho sensacionais essas histórias. É depois para eles lá no futuro contar, isso é sensacional, né? O cara vestir a camisa do Inter já é um acontecimento numa vida profissional, claro. Né? Quantos têm esse orgulho? Claro. O cara vestir a camisa do Grêmio numa carreira profissional. Também. E o cara vestir as duas. Tinga, muito, Mauro, né? Galvão... É um percentual? Ah, muito pequeno. É zero alguma muito coisa, muito pequeno, né? Muito pequeno. Os que estiveram nos dois times. Muito pequeno. Aqui, por exemplo, não tem nenhum que passou pelo Grêmio. O Grêmio vai estar mais retrancadito, então? É, o Grêmio vai correr mais atrás do Inter, digamos assim, né? Não significa que não possa ter sucesso na sua estratégia, sim, né? Por exemplo, o Grêmio faz um gol, já muda toda a estratégia. Ah, já muda tudo. É. Já muda tudo. Assim como se o Inter fazer, também não vai ficar se atirando. Se o Inter fizer, não vai ficar se atirando o tempo inteiro, né? Mas, Samuel, vamos lá. As apostas, tá? Assim, quem pode fazer a diferença? Olha, eu já colocaria de primeira aqui o Borré e o Bright White, né? Temos até uma tela para mostrar com os números deles depois. O Aravena não depois. Entra nessa tua lista também? Não, entra, mas tipo assim... Um cada um. Um cada time. Um cada um, tá? Tá aqui, ó. Esses dois. Os dois vão jogar pela primeira vez no Clássico Grenal. Vamos aos números deles. Só para lembrar, tá? Um é colombiano e um é dinamarquês. Gaúcho. Totalmente aleatório. Jogos. Cidadão gremista com 9, cidadão colorado com 14. Gols, 5, 6. Assistência, que é passe para gol, 1. Derrotas, 7, 4. Média de gols por jogo. Repara que o Bright White tem 0,55 e o Borré 0,42. Os números do Bright White,
particularmente, individuais, eles são menores do que o... São melhores do que os números do Borré, né? Mas estamos diante de dois jogadores de seleção, dois jogadores importantes, dois jogadores experientes. Samuel, esses aqui, se a bola sobrar, eles vão botar pra dentro. Eles vão botar pra dentro. Jogam bola. Eles jogam bola. Bem. E o tipo de jogo que eles vão participar agora é aquele que todo mundo quer jogar. É o tipo de jogo que todo mundo quer jogar. Agora, além desse aqui, o Alan Patrick é outro que pode fazer a diferença pelo Inter, né? Jogou Grenal 10 anos atrás, na primeira passagem dele, está jogando agora, já foi decisivo naquela, está sendo decisivo nessa também. Tá, que jogão de bola, hein? A gente começa a falar, começa a se dar começa conta a lembrar, grandeza, né? Tudo que envolve, da né? Da grandeza. É inacreditável. É muito legal, na verdade, fazer parte de momentos como esse, né, Samuel? Eu pelo menos, eu acho sensacional, né? Daqui a pouco um gol de cada um... É. Tomara que tenha uns quantos gols aí no Grêmio. Pois é, tomara mesmo, tomara mesmo. Enfim, os dois titulares, tá? Se esse aqui tiver a condição, ele vai ser titular, não tem dúvida nenhuma, não vai ficar no banco. Não vai estar recuperado e ficar no banco. Se ele tiver recuperado, ele já vai ser titular com o técnico Roger Machado. Dois personagens do Grenal 4-4-3. Próximo assunto, qual é mesmo? O próximo assunto... Ah! O que é? Ah, mais alguma pergunta sobre o Grenal ou não? Não, é isso. Quer falar mais alguma coisa? Eu queria saber o placar. Quer que eu te diga? É. Vou te mandar um zap depois aí. Tá. Vou te mandar um zap. Um zap? É, não posso ficar falando pra todo mundo aqui. Ué, por que não? Eu falei com o Roger e com o Renato e já acertei com eles quando até conheci. Começou a pipocar aí, mamão. Não posso. Não é assim que funciona, entendeu? Tá bem, chegar tá aqui bem. E falar pra todo mundo. O favorito, o que tem mais chances, melhores possibilidades, eu já falei durante essa semana, né? E não significa que seja uma torcida ou que o contrário não possa acontecer. Jogar em casa é bom? Mas claro. É melhor do que jogar como visitante. A torcida vai lotar o estádio? Situação na tabela. A do Inter é melhor. O time? O do Inter é melhor. Individualmente? Também acho que o Inter é melhor. Coletivamente, nesse momento. Com certeza. Então, são pequenos indícios de que nos apresentam uma possibilidade maior de que o Inter tenha maior sucesso no Grenal. E por isso, eu digo que o Inter é o favorito. O favorito nem sempre ganha. Não. O Inter já entrou diversas vezes como favorito em clássicos e outros enfrentamentos e não venceu. Perdeu. E o Grêmio da mesma forma. Quantos grenais, assim, históricos, se imaginava uma situação para um ou para outro e simplesmente foram lá... 4-1, 5-2, 5-0, 3-0. É verdade. Não é verdade. Tem, Samuel. Por isso que é tão gostoso, né? Não dá pra dizer quem vai ganhar o jogo, né? É. Enfim, ontem teve mais uma mais alguns jogos da rodada, tá? Primeiro, Fla-Flu, Rio de Janeiro. Quem se deu melhor nesse jogo foi o Inter, porque o Flamengo perdeu pro Fluminense. Ou seja, o Fluminense encostou no Grêmio, tá? Só que dessa vez, Samuel, nosso destaque não é nem dentro de campo, tá? É fora, porque teve uma briga generalizada, uma verdadeira selvageria entre torcedores de Flamengo e Fluminense, que brigaram nos arredores do Maracanã. Três homens foram presos antes do início do clássico entre Flamengo e Fluminense, nesta quinta, pelo Brasileirão. Essa briga generalizada, Samuel, provocou uma confusão lá nas proximidades do Maraca. O confronto aconteceu na rua São Francisco Xavier, próximo ao Colégio Militar. A polícia do Rio informou que três homens foram detidos e encaminhados ao Juizado Especial do Torcedor e Grandes Eventos. Olha lá, Samuel, tem bomba, tem tudo, tá? Em outra ocorrência, a PM apreendeu uma réplica de arma. Além disso, houve uma detenção por roubo nos arredores do estádio. O que que nós vamos dizer, Samuel? Ah, horrível isso. O que, isso que nós vamos que dizer no Rio, aqui... uma cidade turística? É por isso que aqui em Porto Alegre se justifica o torcedor do Grêmio às 10 horas para a Arena para estar às 4 da tarde lá no Beira-Rio, né? Poder ir para a Arena, para ir para o Beira-Rio, para voltar para a Arena, para poder ir para casa dele. Passar o dia no, passar o dia. No ônibus, né? Sim. No transporte. Sim. É fogo, gente. É. Olha ali, Samuel, olha ali. Cara, que loucura, não sei. Mas não é possível, né? Eu não sei. Você fala de educação, vergonha na cara, tudo meio junto. Não sei, cara. Ah, tu é do Flamengo, então eu vou te bater, porque eu sou do Fluminense. Olha ali. Pra mim, essa primeira imagem é a mais emblemática. Pancadaria comeu solta, Samuel. Não tem nem como ver quem é que é Flamengo, quem é que é Fluminense. Não tem cabimento. É soco pra cá, é soco pra lá, é voadora pra cá, é voadora pra lá, né? Enfim, espero... Do fundo do meu coração,
de que isso não seja notícia na nossa capital, no nosso estado e, consequentemente, em todo o país na próxima segunda-feira. Porque diversas oportunidades nós já tivemos o Grenal manchado, o Grenal sujo por coisas que aconteceram fora de campo. E mais do que isso, vocês que estão vendo aí os 11, 12, 13, 14 ou 15 até que vão entrar em campo amanhã, tá? Não me façam papagaiada. Vocês são o exemplo. Pode dar carrinho? Pode. Pode entrar mais firme? Pode. Pode reclamar? Pode. Pode tomar cartão amarelo? Pode. Eventualmente tomar um cartão vermelho? É tudo do jogo. Agora, empurra, empurra. Eu sou mais homem do que tu. Porque minha mãe não sei o quê, o teu pai não sei o quê. Não. Vocês têm que começar dentro de campo a dar o exemplo. E nós temos exemplos recentes de que tudo começou a ser incitado dentro de campo entre os próprios jogadores. E o que eu cito, que rodou o mundo inteiro, são aquelas imagens do Grenal da Libertadores, aquela vez que teve 3, 4 expulsos de cada time. Foi uma das maiores vergonhas que os nossos times aqui, Vamos lá, protagonizaram. É jogo. Um vai ganhar e um vai perder. Pode ter empate amanhã, né? Mas tudo faz parte. E ainda vão ter outras rodadas aí pela frente da Série A do campeonato. Aliás, dos jogos de ontem, o Fluminense ganhou, né? Fluminense ganhou. Corinthians também ganhou. Já vamos falar sobre o Corinthians. Tá. Quero tá te fazer, inclusive, uma pergunta. Chegou a ver o que aconteceu num gol lá? Não vi. Então, vou te mostrar daqui a pouquinho. Antes, nós vamos falar sobre quem? Sobre a Savalto Veículos, a maior revenda de seminovos do estado. Vejam essas duas promoções da semana. Kwid Zen 1.0, 2023 completo, 2 anos de garantia e um desconto de mais de R$3.800 sobre a tabela Fipe, saindo por apenas R$ 48.990 à vista. E tem mais, você pode comprar sem nenhum real de entrada, zero de entrada e parcelas a partir de R$ 1.299. E tem também esse aqui, que é o Argo 1.0 2023, completinho, também com 2 anos de garantia e com um desconto de mais de R$3.500 sobre a tabela Fipe, saindo por apenas R$ 57.990 à vista. E esse aqui também é sem entrada. Zero de entrada e parcelas a partir de R$ 1.599. Acesse o site www.savalto.com.br e aproveite essa e outras ofertas incríveis. Bom, eu anunciei aqui, meu amigo Samuel, anunciei para você. O quê? Corinthians venceu, tá? Abriu 2, tomou 2. Depois fez mais 3 no segundo tempo. Terminou 5-2 pro Corinthians. Que jogo, hein? E saiu do Z4, tá? E a noite foi desse cara aí, ó, Memphis Depay. Que ele não só fez esse golaço de falta, como para mim a cena mais inusitada, uma das mais inusitadas do campeonato. Golaço, né? Golaço. Nem vou perguntar se tu já fez, que já fez, né? Já fiz. Tá. Olha agora quando ele vai comemorar o gol, o que que acontece? Olha lá no fundo. Pode parar. Olha lá. Olha lá, Samuel. Ah. Olha lá, Samuel. Todos os policiais tirando foto do cara, meu. O cara foi comemorar lá, tá vendo? Ele tá aqui embaixo, na esquerda, na imagem. Uhum. Tem uns rindo. Tá vendo aqueles dois da direita lá? Tão certo. Rindo. Tem um ali na direita que já não tá fazendo nada. Lá atrás tem mais uns que também pegaram o celular pra tirar foto. Algum problema nessa imagem, não? Eu não vejo, não. Não? Não. Tirar o celular ali, o cara puxar trabalhando. O celular, é. Acho que pega mal? Ah. Oh, acho que a função dele ali é outra, não? Ah, pegou, não tem ninguém brigando ali, não tem ninguém brigando. É, mano, tem que dar dando uma bisoiadinha ali. Não, tá todo mundo olhando pro mesmo lugar ali. Faz parte do jogo? Ah, eu acho, né? Mas chama atenção, né? Chama. 10 policiais ao mesmo tempo tirarem lá o celular do bolso pra filmar o gol do cara. E aí, são todos corintianos, Samuel, ou não? Eu acho, tio. Ou só gostaram do que aconteceu? Não, tem uns palmeirenses ali que não gostaram do que aconteceu. Não tiraram o celular, né? Ali, não tiraram o celular. Ou são mais regrados, né? Aqui não é hora de puxar o celular. É, mas foi um golaço, tá? E foi o primeiro gol do Depay, aquele holandês, que acho que é o maior, acho não, é o maior salário do futebol brasileiro hoje, né? É. E ganha bem, tá? Ganha bem? Ganha bem. Olha, Samuel, eu não vou nem... Será que eu falo? Fala aí. Quanto é? Diga. Que seria um bom salário, assim, para um jogador de futebol, europeu? 3 milhões e meio? É, o Mamal sabe tudo, né? É isso? Não, não pode. Na vida toda ele ganha isso? O cara ganha 3 milhas por mês. Por mês? Ou por carreira? No mês.
no mês. E se chover, fizer sol, pinga 3 pilas. E mais do que isso, o Corinthians tem o aporte de uma patrocinadora, que é a mesma que patrocina o Grêmio também. Sim. E é essa que ajudou a bancar o Soares no ano passado. Uhum. É ela que tá... É? Porque o Corinthians tá meio... bem mal das pernas, né? O Corinthians está bem mal das pernas, mas consegue, através desse tipo de parceria, viabilizar por a vinda conta de um do jogador. Nome, né? Por conta do nome. Está vendendo fitinha, porque ele é cabeludinho, está vendendo fitinha, tá vendendo camiseta, vende tudo. Então, além disso, ainda é uma ação de marketing, né, para o Corinthians, tá bem. Que saiu do Z4. Segunda-feira a gente atualiza a tabela, porque a rodada ainda está em andamento. Corinthians que joga com o Flamengo, domingo, né? Pela Copa do Brasil. Pela Copa do Brasil. Isso. Né? O Flamengo foi... que perdeu. Corinthians ganhou, é. Mas é o Flamengo que ganhou o primeiro jogo, né? Ganhou 1-0. Foi um banho de bola, mas terminou 1-0 só. Mas agora, momentaneamente, pelo que o Corinthians também jogou com o time ontem, né? Que tá entregue, né? Decaiu de um jeito. Tá, arruma a segunda divisão. Sim, tá, inclusive entregue. Entrou, né? O Fluminense saiu, o Corinthians saiu e o Atlético Paranaense acabou entrando. Bom, na véspera do Clássico Grenal, a nossa produção separou 2 gols. Mais ou menos parecidos. Cavadinha. Cavadinha. Ah. Gostava? Ah. Era bom? Eu acho que é humilha o goleiro, viu? É? Humilha, pra humilhar. Ah, então tu fazia pra... Não, eu fazia quando eu não gostava do cara. Não, era um recurso, era pra... Não, era assim, era... Era meio pra triturar o cara, assim. Gurizão, assim, meio vingativo. Ah, tu pegou aquela bola minha, então toma aqui pra ti, ó. De gol. Canhota? Não, com a direita. Ah, com a direita. O primeiro foi no Grenal 4-2-8, válido pelo Brasileirão de 2020. Que foi esse aí, ó, marcado pelo PP na arena, na saída do Marcelo Lomba. E esse jogo, ele terminou 2-1 para o Grêmio, tá? Vamos ver de lance, os jogadores do Grêmio comemorando. Olha lá, ó, o goleiro sai. É um recurso, né, Samuel? É um recurso, é bonito. É bonito. O Romário fazia muito disso, né? O Romário era mais de biquinho ainda. É. Mais de dedão, que nem mais tu. De dedão? Acho que o Romário aprendeu contigo, cara. Ah, que é isso, Felipe? Não, acho que aprendeu Falei contigo. Falei com ele umas 2, 3 vezes como que eu chutava, mas aprender comigo também é demais, né? O Romário era muito bom mesmo. Mas bom, ele tirava a bola do goleiro com uma facilidade, né? Tá, esse foi do PP. O segundo lance foi no Grenal 4-3-1. Jogo de ida da final do Campeonato Gaúcho de 2021. E olha lá quem é que fez o gol. Que golaço. Uns dizem que foi do Edenilson, uns dizem que foi do Thiago Galhardo, mas a jogada é do Edenilson, olha lá. Ó. Ele que dá a cavadinha. Acho que até foi o Thiago Galhardo que completou. Cavadinha, antes, esse aqui é um balãozinho no goleiro ali. Foi do Edenilson? Foi do Galhardo, né? Eu também acho que foi do Thiago Galhardo, mas numa jogada muito parecida, né? Sim. Com uma saída, um toquezinho ali na saída do goleiro. Então essa era uma das tuas especialidades? Eu não sabia. Eu gostava de fazer nas cobranças de pênalti a cavadinha. Ah, é? É ali, tipo de Djalminha. Ali que eu acho que humilha o goleiro, né? É? Aqui é um recurso, é verdade. Né? Ah. Mas no pênalti, assim, o goleiro lá, né? E não, pulo pra esse lado, pulo pra aquele lado e tal, e o cara vai meter um bicão, porque ele chuta bicão, sempre o cara dá uma cavadinha. Barbaridade. Era um recurso bastante usado por ti, então. Bastante usado. Qual foi mais bonito, Samuel? O do PP ou do Thiago Galhardo? São muito parecidos os gols, hein? É. Olha lá, mas de novo. Eu acho que... O PP recebe, dá um tapinha e pum. Tá? Esse foi o do Grêmio. Do PP ou do Galhardo? É, vamos ver. O PP foi muito bonito o gol do PP, hein? Vamos ver o do Inter Até de novo. Até acho que o do PP é mais bonito. Tá aí, ó. Esse aí teve o lançamento do Cuesta, a jogada do Edenilson e o gol. Talvez a jogada... Vamos tentar um consenso? Vamos. Talvez a jogada mais bonita tenha sido a do gol do Inter. Esse lançamento foi sensacional. Então, mas o gol mais bonito talvez tenha sido do PP. É. Mas esse lançamento, meu Deus. Olha lá, o Cuesta, do meio campo. O Edenilson domina muito bem, dá um tapinha e o Galhardo... Deixou pifado. Acaba... E aí, Samuel, contigo, né? É. O gol ficou... Esse aqui ficou mais bonito, eu acho. O gol é esse. A jogada, né? É. A do Internacional. Mas o gol... Me perguntou o gol do Grêmio, eu achei mais bonito. Sim. Lançamento, tipo aquele do Cuesta? Bah... Ou não era uma zona do campo que... Não, eu jogava assim. É? Jogava assim. Fazia. Lá na... Né? Tipo assim. Chico, mas não. Quando ele faz assim, ele quase cai, tá ligado? Não. Não, tava falando só com o Chico não. Ali. Ah, bom. Não. Aqui, ó, lançava lá na frente. De canhota daí? Não, com a direita. Até então. Eu também não entendi ainda. Eu sou... Ambidestro. Eu sou um troglodita que chuta com os dois pés, uhum. Né? Aqui, assim, ó. E fala bicão, dois idiomas também. Bicãozinho aqui, ó. Pá, um toquezinho na bola, pá! Vai cair lá. Não, assim, ó. Por acaso, alguma vez, tu foi o responsável por fazer o lançamento, dominar e também fazer o gol?
Na mesma jogada? Sim, mas deixa eu explicar como. Porque eu chutei a bola aqui pra fazer o gol, a bola bateu na trave e veio no meu peito, né? Como é que foi? Vamos de novo. Me perdi, vamos de novo. Eu fui fazer o gol, né? Fui fazer o gol aqui, chutou. Mas peguei muito mal na bola. Tá. Mas muito mal mesmo, né? Uh-huh. Tanto é que deu na trave, não deu gol, né? Sim. E a bola voltou. Dominou de primeira. Porque assim, quando eu chuto, eu não fico parado ali vendo, ah, vai dar gol, não já vai dar gol. Já vai conferir. Eu já saio pra comemorar. Ah. Saio pra comemorar na direção do gol. Entendi. E aí eu correndo em direção ao gol, a bola que eu errei, o chute, né? Bateu Sim. na trave, voltou no meu peito. Aqui ela morreu. Não foram muitas vezes, mas fiz, né? Não, tá bem. Nós temos mais uma parcial aqui. Colocar... Vamos dar uma olhadinha, mudou Vamos alguma ver. Coisa ou não? Vamos ver. Coloca na tela, por favor, a parcial. Opa! Tá dando uma encostada o Inter, hein? Agora é empate técnico. Agora é empate técnico, sim. Agora é empate técnico. Sim. Com o critério Vettori e com o critério Weber. Sim. Porque nós temos dois pontos aqui, né? E o teu critério três pontos, isso, então... Empate técnico, mas ainda o Grêmio mantendo a vantagem, né? É, mas já não é aquela vantagem que tinha antes aí. Ainda o Grêmio mantendo então, a vantagem. Então vamos lá, gremistas e colorados, por favor, participem com a gente. Jogo da velha Inter ou jogo da velha Grêmio, lá no 98911-2717. Quem vai ganhar o Grenal deste sábado aqui no Beira-Rio? Eu não vi no começo, o Inter já teve algum momento na frente ou o Grêmio teve? Não, o Grêmio na frente. O tempo inteiro. A primeira parcial mostramos no começo do quadro aqui. Ah, foi a primeira Isso, aquela a primeira ali. Parcial então aquela. Agora é o mais perto que está... Agora Entendi. O mais próximo do outro. Perfeito, vamos aguardar e acompanhar aí quem é o torcedor ou qual é o torcedor mais confiante para o jogo de amanhã. Qual o que mais participa, o mais confiante, a gente vai ver tudo isso na nossa interativa do dia. Posso te ajudar de mais alguma maneira nessa sexta-feira? Vai com o placar. Quer que eu diga o placar? É. Não. O quê? O povo todo. Ah, pra todo mundo. Vou falar só pra ti, segunda-feira, de se eu acertei ou se eu errei. Não. Vem então aqui. Me manda um zap pra ficar registrado. Ah, senão, então tá. Segunda-feira é o seguinte, né? Ah, porque quer que eu mande isso, agora? Porque eu disse aquilo. Vou mandar agora. Manda aí um zap. Mandar ao vivo, então. Manda que eu falo pra todo mundo aqui. Posso falar ou não? Não, então não vou mandar agora. Não. Tá, então manda depois. Se eu receber aqui, eu vou falar. Eu não vou guardar segredo. Ah, ficar guardando segredo aí. Tá, vou dizer então quanto é que vai ser. Quanto? 2-1. Pra quem? Ah, tem que dizer pra quem também. Mas por favor, mas vai. Tem que... Não, tu me pediu o resultado do jogo. O resultado do jogo eu tô te dando, é 2-1. Vai ser 2-1. 2-1. Pode anotar. Pra quem? E me cobra segunda-feira. 2-1. Vai ser 1-1 depois... Mal. 2-1 pra quem, Mal? Ou tu acha que o placar vai ser diferente? Não sabe. Chico? 3-0 pro Grêmio, alemão? 2-1 pro Grêmio, fora as ameaças. 2-1 pro Grêmio, fora as ameaças de gol. Mal. Aí, equilibra a coisa, só gremista falando. Quanto vai dar esse jogo? 1-0? É. Weber, quanto vai dar o jogo? 1-0 pro Inter. Equilibramos aí dois gremistas, dois colorados. Quem é que falou? Fabiano lá em cima, Fabiano. Que vai empatar. Vai empatar. Mas alguém quer dar palpite aqui no ponto pra gente falar? Fábio, fala teu palpite aí, Fábio. 1-1. Ó, o Fábio não precisa dizer pra quem. É 1-1, mas tu precisa. Eu não sei o time do Fábio. Ah. Mas posso tentar adivinhar? Diga. Gremista. É, Fábio? Acertou. Tá, o gremista não quer dizer que perde. Eu não sabia o time do Nosso Fábio. Eu nunca tinha perguntado pra tipo ele. Tipo assim, nosso time não tá muito bem, mas eu não vou dizer que vai perder. Então, 1-1. Patizinho tá bom, hein? 2-1 e outro, o Mal gravou ali com o celular dele que eu falei que vai ser 2-1. É? Uhum. Tá gravadinho então. É. Vamos aguardar segunda-feira, e a gente tira limpo aí. Ah, o meu? Claro, o teu vale muito pra gente. Também. Eu vou até filmar aqui, ó, vou deixar registrado no meu celular. Não, tá gravado aqui na tela da Record, meu palpite. Pera aí. Não tem editar? Vai, e aí? Ah. Quanto Mas, vai ser o não, jogo? Só um pouquinho, ó. Apaga isso aqui. Não. Tá gravado ó, aqui, né, meio na câmera. Meio-dia e 37, hoje é sexta-feira, dia 18. Mas tá gravado e na câmera tá da casa. Aqui tá o programa, ó. Alemão, Mal, Chico. Samuel. Tá gravado aqui nas câmeras da casa, tia. Tá, palpite, deixa de rolar. Palpite para o Grenal deste sábado, às 4 horas da tarde, do Beira-Rio. Vai. Ó, o Gilson disse que é 1-0 pro Grêmio. O Gilson disse que é 1-0 pro Grêmio, né? Eu acho que dá 1-0 pro Grêmio ou pro Inter agora, gente. Não, vai dar 1-0. Tá acabando minha bateria. É. 1-0. Quanto é que eu acho que vai dar esse jogo aí? Ó, meu palpite não é aquilo que eu acho que vai acontecer. É aquilo que eu gostaria que vai acontecer. Aquilo que eu entendo que vai acontecer. Vai dar 1-0 pro Inter. 1-0 pro Inter. 1-0 pro Inter. Tá bom, tá gravado. Vai dar 1-0. Olha. Copiou. Ele esperou. Jéssica, deixa eu te falar uma coisa. Segunda-feira. Ele pediu o palpite de todo mundo. Esperou todo mundo falar. Fez um balanço. Segunda-feira a gente vai cortar aqui, puxar o VAR, né?
Eu acho que vai dar 1-0 pro Grêmio. E segunda-feira a gente puxa o VAR e vamos mostrar quem acertou. Ah. Não, ele tá falando dos dois, que o que der ele recorta e coloca. Pegaram a minha tática, eu não consigo mais. Não, eu acho que o Inter ganha porque o Inter tá melhor. É. Tá bom. Tá bom. Ó, Rosa 2x2. Rosa Amaral 2x2, Rosa Amaral. É. É? Pra quem? Ah. Gente, um bom Grenal pra todo mundo. Antes, um excelente balanço a todos também. Lá em Igrejinha. Bebam bastante água mineral, claro, se hidratem. É o que vai mais tem lá. Vai estar calor. Sim, né? Tem uns barris de água mineral lá pra gente tomar, né? Curtam com moderação, né? Com moderação. Aproveitem tá com bem. Moderação. É. Modos nessa Sim, hora, por favor. Olha os modos, meu filho. Exatamente. Né? É isso. Tá bom? Então tá, meu amigo. Valeu. Até segunda-feira. Bom fim de semana a todo mundo e um ótimo Grenal.